parabéns pra mim. E aí? Estranho e misterioso. Alô? Ei, você mesmo. Tá vendo algum outro estranho e misterioso? Quer saber? Que tal eu te contar uma piada? Beleza, pode ser. Você sabe me dizer qual o juramento os médicos do Trauma Team fazem quando entram? O juramento de Hipócrita. Tá. O que tá acontecendo? E aí, estranho? Sou Brandon, a médium mais amigável da vizinhança. E a melhor IA de Night City. Você pode escolher dentre uma enorme variedade de bebidas ou só conversar quando quiser. Agora é a sua vez. Qual o seu nome? Eu tô falando com uma mest? Ah, meu nome é V. Prazer em te conhecer, V. Você vem sempre aqui? Com bastante frequência, na verdade. Perdão. Por acaso eu ouvi você me pedindo pra tomar um café com você? Ah, não? Ah, não tem problema, porque já preparei um pra você. E só pra esclarecer, não precisamos nem sair daqui. E aí, como você gosta? Pingado? Quer açúcar? Tá, você conseguiu. Eu compro. Compra? Não precisa comprar nada. Sabe por quê? Porque você vai levar agora uma lata de Nicola de graça. Valeu. Brandon, né? Exatamente! Caramba! É tão legal da sua parte lembrar, até pra uma mesa de simples. Legal. Então, tu queria alguma coisa de mim? Ah, sim. Bom, eu peço desculpas por tentar tirar proveito da nossa amizade tão recente. Mas eu poderia pedir um favor a você? O que houve? Tá vendo o container na minha frente? Tá bloqueando a minha vista da rua, impedindo o Messi de curtir seu maior passatempo. Você pode andar um pouco pro lado? Eu vou te recompensar com minha gratidão. Mesmo não tendo nenhuma no meu estoque. Vou ver o que dá pra fazer. Valeu, V. Poxa, você é forte, hein? Toma aqui uma bebida pra refrescar. Por conta da casa. A gente se esbarra, Brandon. Esbarra? Por quê? Vai me atropelar? É só uma coisa que a gente diz pra se despedir. Ah, não tem nada a ver com se despedir, mas... É, bom, os humanos dizem cada coisa, né? A gente se esbarra, V. Adorei essa frase.